palabra. ¿Qué pasa? Nada. Quiero hablar con mi mamá. Ay, es que se fue con don Anselmo al panteón. Es que me urge hablar con ella. Pues si quieres pasar a esperarla. Anda, sirve de que me haces compañía y aprovechamos para hablar de tu problema. ¿Cuál problema? De tu embarazo, Laura, yo lo sé todo. Te recuerdo que tú solo eres una sirvienta. Y no tengo por qué hablar de esas cosas contigo. Claro que sí. Esto no es algo sencillo de poder... Tú no te metas, Martina. Estoy esperando un hijo de José María. Pero nadie... ¿A quién quieres engañar ahora? No. No, no, vete. Quiero escucharte. ¿Qué te pasa, Laura? Tú no estás embarazada. Yo no quiero escucharte. ¿Qué te pasa, Laura? Tú no estás embarazada. Sí, sí, estoy embarazada. Vete. Estoy embarazada. Eso es mentira. Ni tú, ni nadie lo van a impedir. Te lo he dicho muchas veces. Tú no puedes dar vida. Laura, ¿qué te pasa? Déjame, vete de aquí, Leandro. Tú no estás embarazada. Tú no estás embarazada. ¡Laura! No estás embarazada. Tú no puedes saberlo porque yo te maté, Leandro. ¡Tú estás muerto! ¡Tú estás muerto! ¿Qué estás diciendo? Yo te maté. Vete de aquí, Leandro. ¡Tú estás muerto! ¡Tú estás muerto! ¿Tú quién mataste a Leandro? Tú me mataste y debes de pagar. Nadie sabe que yo te maté. Nadie sabe que no estoy embarazada. Nadie debe y puede saberlo. Entonces, ¿tu embarazo es otra mentira? ¿Lo inventaste? ¿Y tú mataste a Leandro? No, yo no te maté. Tú tuviste la culpa, Leandro. Tú tuviste la culpa. Es que tú te cruzaste en mi camino. Yo solo quería escapar. No, yo no tengo la culpa. Yo no tengo la culpa, todos tienen la culpa. Yo no soy mala. Espera, Laura. Cálmate y contéstame. ¿De veras no estás embarazada? No. ¿Por qué no estoy embarazada? Yo necesito estar embarazada. Yo necesito a José María. No puedes estar vida. Espera, detente un momento. ¡No! ¡Vete, Leandro! No. Así que todo era una mentira para separar a tu prima de José María. Asesina. Tienes que confesar la verdad. ¡Déjenme! Tienes que confesar la verdad. ¡Asesina! Tienes que decir la verdad. Tienes que confesar que mataste. ¡Déjenme! Dios mío, qué silencio hay en esta casotota. ¿Se habrá sentido mal? ¡Ay, no! ¡Doña Martina! ¡Doña Martina! ¡Martina! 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 ¡Oh, Dios
Diosito lindo, no. Martina, no. Mãe, ela não está, foi ao cemitério com o doutor Anselmo. Droga, eu preciso falar com ela, Martinha. Então espera, assim você me faz companhia e a gente aproveita para falar sobre seu problema. Que problema? O da sua gravidez, Laura, eu já sei de tudo. Martinha, você esqueceu que aqui você não passa de uma empregada, eu não tenho que falar dessas coisas com você. Não, eu sei que é difícil falar sobre essas coisas, Laura, mas... Martinha, não se mete nisso. Eu estou grávida do José Maria e pronto. Laura! E agora, Laura? Quem você pretende enganar? Não, vai embora. Vai embora, eu não quero te ouvir. O que foi, Laura? Você não está grávida, Laura. Não, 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 eu não quero te ouvir. O que foi, Laura? Você não está grávida. Estou sim, eu estou grávida. Vai embora, vai embora. Você não está grávida. Eu vou me casar com José Maria. Mentira. Nem você, nem ninguém vai me impedir. Laura! Eu já te falei várias vezes, Laura. Você não pode dar a vida a ninguém. O que foi, Laura? Você não está grávida. Você não está grávida. Como você sabe? Eu te matei, você está morto, você morreu! O que você está dizendo, Laura? Eu te matei, Leandro. Você não está grávida. Você está morto, vai embora daqui, vai embora! Você matou Leandro. Você me matou, Laura. E agora vai pagar por isso. Ninguém sabe que eu te matei. Ninguém sabe que eu não estou grávida. Quem pode saber? Então a sua gravidez é outra mentira? Não. Você inventou essa gravidez e matou Leandro. Eu não te matei, Leandro. A culpa é toda sua. Você entrou na minha frente. Eu só queria fugir. Assassina. Eu não tenho culpa de nada. Assassina. Todo mundo tem culpa. Eu não sou má. Espera, Laura. Eu preciso saber. Você realmente não está grávida. Porque eu não estou grávida. Eu preciso ficar grávida. Eu preciso do José Maria. Não, Leandro. Vai embora. Vai embora. Então era tudo mentira para separar a Regina do José Maria. Assassina. Laura, você foi longe demais. Você vai ter que contar toda a verdade. Assassina. Assassina. Você tem que falar a verdade. Você tem que contar que matou Leandro. Você tem que contar que me matou, Laura. Você tem que falar a verdade. Assassina. Você tem que contar que matou Leandro. Assassina! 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 Thank you.
casa. Meu Deus. Será que a Dona Martinha passou mal de novo? Esse remédio me caiu bem mesmo. Já nem me lembro daqueles benditos enjoos. Ai. Ai, e a Tininha? Minha flor. Tão preocupada comigo. Valentina! Valentina! Sua prima saiu. Foi todo mundo a um casamento. Você pensa que eu vou permitir que apareça como namorada do José Miguel? Ela está muito enganada. Você não vai a lugar algum. Sua vira-lata, você não é ninguém para me impedir. Problema. Que problema? Eu não tenho problemas. Claro que você tem. Não tenho nada para falar com você. Mas eu tenho. Você não está grávida. Não diz essa besteira! Eu estou esperando um filho do José Miguel. Escuta, Ivana. Quando uma mulher está esperando um filho, a cara dela muda. Por isso eu tenho certeza que não está esperando um filho nem do José Miguel, nem de ninguém. Não se meta comigo, Benita, ou eu... Isso? Me bate? Mas nem isso impedirá que eu diga a verdade. Para! A quem você quer enganar, Ivana? Não. Não. Some. Some. Eu não quero te escutar. Eu não quero te escutar. Não. Eu não quero. Eu não quero te escutar. Mas, Ivana, o que você tem? Você não está grávida. Tô. Eu tô sim. Eu tô sim, some. Eu vou ter um filho do José Miguel. Isso é mentira. Ivana, com quem está falando? Aqui não tem ninguém, só nós duas. Eu estou grávida. E nem você, nem ninguém vai impedir que eu me case com José Miguel. Ninguém! Eu já lhe disse muitas vezes. Você não pode gerar vida. Eu posso. Eu posso. Por favor, Ivana. Diz o que está acontecendo. Some. Vai embora daqui. Sua gravidez é uma invenção da sua mente tresloucada. Eu não quero ouvir. Eu não quero ouvir. Some. Me deixa em paz. Me deixa em paz. Me deixa. Me deixa. Ivana, reage. Reage. Não, não, não. O que você tem? Ivana, Ivana. Eu não quero mais te ver. Entendi isso. Entendi isso. Seu ventre está seco. Nunca será mãe, Ivana.
Você não pode saber disso porque está morto, Oscar! Eu te matei! Deus do céu! Tome! Vai embora, Oscar! Você está morto! Ivana, se você fez isso, tem que se entregar. É, você me matou e deve pagar por seu crime. Ninguém sabe que eu te matei. Ninguém sabe que eu não tô grávida. E ninguém deve nem poder saber. Ninguém. Você tá vendo? Você inventou essa gravidez só pra segurar o José Miguel. Assassina! Assassina! Não, não! Todos são culpados! Todos! Eu não sou má! Não. Eu não sou má! Eu não sou má! Não! Não! Não, Ivana, não! Não, espera! Me deixa! Calma, por favor! Calma! Por favor! Calma! Ai, por que que eu não tô grávida? Eu preciso desse filho pra segurar o José Miguel. Nunca! Isso nunca! Assassina! Nunca! Não! Não, calma, Ivana! Espera! Você está se machucando! Sai! Sai daqui, Oscar! Some! Some! Ivana! Some! Some! Você tem que esclarecer tudo! E tem que confessar a verdade! Me deixa! Vai embora! Me deixa! Você tem que confessar toda a verdade. Valentina e José Miguel merecem ser felizes. Assassina! Assassina! Confessa que me matou! Esse filho é uma mentira! Não tenho o direito de separar a Valentina do José Miguel! Assassina! Assassina! Desaparece. Calma, Ivana. Desaparece! Calma. Desaparece! Calma, Ivana! Me solta! Desaparece. Calma! Desaparece. Me solta, Ivana! Desaparece. Ivana, me solta! Ai, me solta! Desaparece. Me solta, Ivana! Por favor! Desaparece! Ivana! Desaparece! Ivana! Desaparece! Eu não queria fazer isso, Benita. É verdade, eu não queria fazer isso. Benita. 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 Eu sou boa. Eu sou boa. Boa. Tomara que a dona Benita não tenha se sentido mal. Você não sabe, mãezinha. Dá um trabalho pra ela ficar na cama.
É? Ela diz que a cama não gosta dela. E assim que amanhece, já corre pra baixo. Ai, não. Olha, filha. Parece que tem alguém caído ali. Eita, eita. Quem será? É a dona Benita. É ela. Ela deve ter tido um apagão e se esborrachou. Benita, acorda. Ai, meu Deus. Dona Benita. Ai, Virgem Santíssima. Não, não.